Atenção para um top de 10 robozinhos lindos e maravilhosos. 10. 9. 8. 7. 6. Vem com a gente. 5. Tá quase. 4. 3. 2. Raquel, calma, Raquel. Oi, eu sou Tati Machado. Eu sou Eduardo Wolff. E esse é o Boletim BBB. A gente tá aqui exprimindo, né, Tati? Isso, a gente tá aqui simulando a prova do líder que ainda tá acontecendo. É uma hora da tarde. A gente tá aqui nos estúdios Globo. Isso, ao vivo. Bem perto de onde tá rolando a prova. E direto do Instagram, do Twitter, do Periscope e do Facebook. Oi pra todo mundo, boa tarde. Mas eu e Edu, a gente tá aqui espremidinho. Edu, a gente não vai conseguir terminar tudo assim. Vamos parar. Então tá, dá licença, gente. Oi, gente, tudo bom? A gente tá aqui pra te atualizar e comentar sobre os últimos acontecimentos do Big Brother Brasil. É isso, gente. A prova do líder, que começou ontem à noite, ainda tá rolando. Já são mais de 14 horas de prova. Isso. Vou até mostrar a prova do líder aqui pra todo mundo ver. Prova do líder rolando, mas essa galera que tá nessa foto... Já tem bastante gente que não está mais na prova do líder, né, Edu? É, até o momento a gente tem Ilmar, Rômulo, Pedro, Marinalva e Emily na prova. Isso, pra falar mais ou menos como é que foi a ordem, tivemos Luiz Felipe, a primeira pessoa a deixar a prova, depois Ieda, Roberta, aí Manuel. Foi eliminado, né? Depois a gente conta por quê. Agora de manhã, Vivian e Mayara também saíram da prova já bem perto do meio-dia, aguentaram bastante. Marcos foi eliminado e Elis também. Elis deixou. Isso mesmo, Edu. Agora a prova, gente. Rolaram tantos memes na internet, Edu. A prova chama Exprimidos, né? Se chama Exprimidos. Então eu e Edu, a gente aqui, ó. A gente tinha combinado que a gente ia fazer esse live aqui com todos vocês grudados. Mas eu não gosto tanto do Edu assim, mentira. Mas olha, a galera da internet passou a madrugada inteira acordada, que nem a gente, acompanhando essa prova, que já são quantas horas, Edu? Mais de 14 horas de Mais prova Mais de 14 já. Horas de prova. Ou seja, a galera pirou na criatividade. O Aguinaldinho, que bomba no Twitter, todo espremido busão, espremido no coletivo, né, Edu? É justamente essa sensação, né? Eu acho que foi o Daniel, quando entrou na prova, falou, gente, isso parece um trem lotado. E é isso, eles estão vivendo esse trem lotado 14 horas, imagina. E quem nunca, né, Edu? Quem nunca, 14 horas não precisa também, né? Mas aquele... Outra coisa que também acontece muito nos coletivos da vida é isso daqui, gente. Dá aquela cochilada. Não podia cochilar na prova. Manuel deu mole, dormiu, foi desclassificado. Enfim, e quem deixou nunca a prova. Também num coletivo, né, gente? Fazendo essa associação aí com os coletivos da vida, quem nunca deu aquela cochilada na hora de ir pro trabalho, na hora de ir pro colégio? E quem nunca escola? Ficou na sofrência também, que nem a Roberta, né? Olha só, gente, a Roberta ficou total na sofrência. Ela não queria ser a primeira a deixar a prova, ficou super chateada com isso, começou a chorar. Porque, lembrando, né, Tati, além de ser uma prova de resistência, também uma prova física, é uma prova de resistência psicológica. É, a galera acaba pirando um pouco, né, porque você tenta dar jeito pra botar sua criatividade pra jogo. Então a galera cantou, a galera dançou, a galera fez mímica, brincou de adedanha, a galera fez de tudo ali. Tenta dar uma incomodada no coleguinha. É, a Roberta que chorou, ela acabou dando uma outra patada no Marcos, falando, ah, cala a boca, para de falar. E aí ele falou que tem o quê, Edu? Qual é a aspa dele? Eu tenho o direito de falar. Então pintou um climão ali, né, Instagram tá aqui, ó. Pintou um climão, gente, só pra avisar. Se a gente ficar olhando pra vários lugares, é porque a gente tá aqui com o Instagram ao vivo e com Twitter, Facebook, Periscope aqui. Então, se a gente ficar olhando, a gente não está doido, não estamos doidos. É isso, né? A gente vai ficar olhando para as duas câmeras, né, Tati? E falando na piração de criatividade, Marinalva também pirou na criatividade, né? Pirou. Ó, desde quando pode ir de zorro na prova do líder? Perguntou o reality My Arse. Era uma prova do líder ou uma festa fantasia? Exatamente, era uma prova do líder ou uma festa fantasia? Ela acabou ali usando esse artifício para poder fugir da claridade, mas ela logo tirou, Não, né? E deu certo, porque ela tá até agora na prova, até né? Até agora, é verdade. O que mais que a gente tem pra falar dessa prova maravilhosa? Tivemos, a gente falou que as pessoas fizeram mímica, cantaram e Emily aproveitou pra cantar um sucesso de Henrique e Juliano, a música Vida, que, segundo ela, Juliano compôs para a própria. Sim, só pra lembrar pra vocês, a Emily, ela namorou o Juliano da dupla com o Henrique e ela disse que essa música Vida, que canta lá, fala de toda a paixão, foi feita pra ela, gente, demais, imagina. O Edu...
Eu sempre falo pra ele que tem uma música que um maravilhoso Renato Russo, Legião Urbana, fez pra gente. Lá vem, lá vem. Ah. Olha a piada, gente. Segura essa piada aqui, vocês que estão aí me assistindo. Ó, essa música Legião Urbana. Eduardo e Tatiana, era nada parecido. Não, eu vou desistir dessa prova. Com você cantando não dá. Mas é isso, gente. A prova é psicológica também. Então você tem que irritar o seu coleguinha do irritar. Lado. E eu te irrito, né? É que eu tava com saudade, gente. O Edu voltou. Mas vamos voltar ao nosso boletim? Vamos voltar ao nosso boletim. Uma coisa que a gente não pode deixar de falar é o quê? O Clique BBB. O que, que é o Clique BBB, Tati? O Clique BBB, pra você que é assinante da Globo.com, você já pensou em ver um compacto de 10 minutos das últimas 2 horas da casa? Sim, essa é a sua chance. No Globoplay, um compacto disponível de 10 minutos pra você. E se você não é assinante, corre pra assinar também. É, os compactos estão muito legais, né, Tati? Então, é demais. É demais e dá uma atualizada sobre tudo que tá acontecendo na casa. Eu acho legal assistir. Além disso, teremos quem? Anitta. E o ensaio do Bloco das Já Poderosas. Já estamos em fevereiro, o carnaval tá chegando. Vai rolar o ensaio do Bloco das Poderosas na casa do BBB hoje à noite. E a gente tá aqui se perguntando, né, Tati? Será que a prova de resistência vai estar rolando até lá? Gente, já pensou? Imagina. A Anitta tá cantando lá e tem gente lá na prova ainda sendo espremida. 24 horas de prova, imagina. Gente, tá rolando ainda. E eu quero saber a opinião de vocês. Quem vocês acham que pode levar essa liderança? Quem merece ganhar essa liderança? Vou pegar meu celular aqui, né, Du? Dá uma olhada ali, temos Marinalva resistindo, temos Pedro que já tentou negociar ali com alguns colegas pra saírem, porque se fulano saísse, não, ele não ia votar no tal fulano, no paredão. Ele falou, podem me deixar aqui como líder, é meu presente de aniversário. É, falou do presente de aniversário, temos Emily ainda na prova, temos Ilmar, tá chegando muito comentário. Tem muita, muita coisa rolando, ó. Desculpa, que tão, meu celular tá com áudio. Quem que as pessoas querem, Tati, que ganha essa prova? Ó, todo mundo tá aqui. Vai com tudo, Emily. Carol Fortuna, Emily, ela é maravilhosa. Leonardo falando, Marinalva ganha, Marinalva leva essa, ó. Tem, ó, Tamara, Emily não está despencando. Ela pode ignorar as cobras também. Ih, olha, então de quem será que ela tá falando? O público tá dividido entre Emily e Marinalva, então. Tá bem legal aqui. Todo mundo está morto com o show da Anitta hoje. A Aline falou, vai ser demais mesmo, Aline. Vai ser babado esse ensaio do Bloco das Poderosas. Vai ser demais. Ó, vou deixar aqui meu celular, mas antes disso, eu quero entrar no Agora na Casa. Vamos dar uma conferida do que rolou na casa? O Agora na Casa é assim, gente. Você entra lá no site oficial do G-Show, do BBB, e confere tudo o que tá acontecendo na casa. Será que alguém saiu da prova desde que a gente começou aqui o nosso boletim? Vou dar uma atualizada aqui, porque talvez, ó, pode ter novidades aqui pra gente, ô Edu. Ó, tá atualizando. Temos Emily novidades. Canta música e pergunta se Pedro conhece. Emily resistindo. Vivian para Mayara, Marcos é o voto da casa. Já elas estão do lado de fora, já deitadas na cama, já tão conversando. Já estão imaginando quem vai ser líder, como vai ser formado o paredão. Isso aí. Então, gente, vocês que querem acompanhar mais notícias do Big Brother Brasil, corre pro site do BBB, que tem muita, muita, muita coisa bacana, né? Agora, Tati, eu lembrei de uma coisa que você entrou na casa antes do programa começar, né? É verdade, muita gente não sabe disso, né, Edu? Eu, antes de começar o Big Brother Brasil, um pouquinho antes, eu participei do BBB Experience, que foi uma ação da comunicação da Globo, que chamou jornalistas e celebridades da internet, como Tainara Ogê, como Cleitu. E a gente passou algumas horinhas lá na casa e foi demais. Sabia que eu entrei na casa hoje de manhã também? Como que você entrou na casa hoje de manhã? Não pode. Lá no G-Show, tour virtual. Você conhece? Claro que conheço, tour tá virtual. Rolando esse tour e eu até te separei pra todo mundo ver. Dá uma olhada, tour virtual, gente. Tour virtual, gente, vocês vão entrar lá no G-Show. Tem um tour pela casa, 360, por todos os cômodos, pelo jardim, pela piscina, quarto do líder, academia. Dá pra conhecer cada cantinho da casa, como se a gente estivesse dentro dela. É muito isso legal. Isso mesmo, lá no site do BBB também, site oficial do BBB. E hoje, 15h, temos mesa redonda com Rafael Cortez. Ele vai receber hoje a Vanessa do BBB 1. Ah, é aquela que chegou a ter um namoro com o Serginho, que era cabeleireiro. E falando em Serginho, o Serginho do BBB 10 também vai estar lá. Maravilhoso, Serginho Orgastic. Serginho Orgastic. Além disso, uma galera da web que sabe tudo de BBB, acompanha. Quem são eles, Tati? O Cleitu, que eu falei agora há pouco, que também participou do BBB Experience. Ele tem mais de 1 milhão de seguidores no Twitter, gente. Ele bomba demais. Vai estar com a gente hoje mais tarde. E também tem Ingrid O'Hara. Ingrid O'Hara é uma youtuber. Que bom. Além de tudo, ela prega peças. Ela faz pegadinhas. Será que ela vai aprontar alguma coisa com alguém? A gente vai acompanhar, né, Tati? 15h da tarde. Mais tarde também tem o BBB com o Thiago Leifert. Então vocês não podem perder. E a gente volta amanhã com mais informações e comentários. Um beijo. Obrigada pela participação. #RedeBBB.
Tchau, gente. Até amanhã. Beijo. Espremidinho, Edu. Espremidinho. Quem vence a prova? Eu.